Ô Nel, chegou a peça aí, tá vendo, ó? Essa peça, só vem essa peça aqui, tá vendo? Porém, ó, tá vendo a pecinha daí onde vai o rolamento? Essa pecinha aqui, tá vendo? Ela já vem aqui, ó, prensada lá dentro, tá vendo? No caso da sua, ela soltou e ainda tem uma folga, né? Ó, ela tem folga, tá vendo? Não pode. Ela tem que ser prensada junto com o conjunto. É porque no caso do seu, gastou em cima. Aí já peguei a peça lá, tá vendo, ó? É o eixo completo que vem. Porém, eu tenho que desmontar o seu, tirar as engrenagens do seu câmbio, passar para esse eixo para montar lá, beleza?